Olá, amigos, Ivan Sartori. Estou aqui refletindo cá com meus botões a essa altura da minha existência. Eu nunca pensei passar por uma ditadura como nós estamos presenciando aqui, vivendo aqui. A nossa liberdade de locomoção, liberdade de ir e vir, já não existe. Manifestação de pensamento, já vem logo um jornaleco aí a serviço do prefeito desqualificar as pessoas que se põem contra o entendimento dele, como já aconteceu aqui em Santos. Pessoas não podem mais caminhar no calçadão, na praia. Idosos são abordados caminhando aí pelas ruas e às vezes de forma truculenta. Gente, o nosso pânico está permitindo que esses oportunistas implantem um controle social, implantem uma ditadura como nunca se viu, nem mesmo na época do regime militar. Surfistas agora foram retirados da praia, do mar. Do mar. Será que o prefeito vai trazer aquele termo de exploração econômica para dizer que tem jurisdição sobre o mar? Eu acho que vai. A procuradoria acho que vai defender isso, será? Ele não podia nem interditar a praia. Aquele termo garante só a exploração do espaço. E obrigando o prefeito a manter o acesso à praia. A lei do coronavírus não delegou para ele interditar a praia coisa nenhuma. A praia é bem da União, é a União só que pode interditar, inclusive, por força do coronavírus. Os nossos direitos fundamentais não podem ser afastados agora nesse estado de calamidade. O estado de calamidade não está nem previsto na Constituição. Constituição é estado de defesa e estado de sítio. No estado de sítio, sim, há a possibilidade da suspensão de algumas garantias individuais. Nós não estamos nessa situação. E não é ele que vai suspender, é a União, é o governo central. Esses surfistas não estavam praticando crime algum, não havia qualquer perigo de contágio de nada, pelas distâncias que eles mantêm. A Guarda Municipal não pode prender ninguém. A Guarda Municipal é para cuidar do patrimônio municipal. A Guarda Municipal só pode prender um cidadão em flagrante delito. Como eu posso, como você pode, como todo mundo pode, artigo 301 do CPP. Fora isso, Guarda Municipal não é polícia. Gente, vamos abrir o olho. O país está indo para o caos, graças a esses ditadorzinhos aí de plantão, como esse Paulo Barbosa, como esse Dória. Nós temos que mudar isso. Nós não podemos mais aceitar. Quando a gente vê a legalidade, a inconstitucionalidade à frente da gente, nós temos que nos posicionar mesmo, ativamente. É isso que eu penso.